O bruxismo, ele é um hábito parafuncional que nós fazemos ou que muitos pacientes fazem para dissipar o estresse. E ele é considerado fisiológico porque ele protege dois grandes órgãos, o cérebro contra um AVC e o coração contra o infarto. Então, bruxar é algo extremamente importante para a proteção de dois grandes órgãos vitais. Porém, quando isso se torna um hábito que nós chamamos de parafuncional, ou seja, além da função que os dentes devem ter, e aí eu diria, os nossos dentes, eles têm um contato quando nós falamos, quando nós deglutimos e quando nós mastigamos. O tempo durante as 24 horas que os nossos dentes encostam são cerca de 18 a 21 minutos, 22 minutos. Se eu tenho toques além disso, eu começo a apertar demais os meus dentes, eu posso então provocar desgaste dos meus dentes. Então o bruxismo é um hábito além da função normal. O dente, ele suporta uma função normal. Quando eu ajo além disso, então eu estou comprometendo não somente dentes, mas também todo o sistema estomatognático, que envolve músculos e articulações.